que os caminhos do Senhor são retos e os justos andarão neles, mas os transgressores neles cairão. Então, irmãos, nós podemos ver que existem dois caminhos. Esses dois caminhos é você que decide. Você que decide seu caminho. Quando você estiver caminhando até lá no céu, não olhe para a esquerda nem para a direita, porque o seu caminho é o reto. Não é a esquerda nem a direita, é o reto. E porque lá no reto está Jesus te esperando. Entendeu? E os transgressores são aqueles que erram, pecam, faz tudo que Deus não se agrada. E agora os justos faz tudo que Deus se agrada, como ler a Bíblia, que é um dos livros mais bonitos do mundo, ora, vai na igreja, fica de jejum. Isso é ser um justo. Então eu vou falar mais uma vez, não olhe para a esquerda nem para a direita, porque o seu caminho é reto. Amém.